Olá, gente, eu sou a Ana do Ateliê Aromigiana e hoje eu vou apresentar para vocês o meu kit trio perfeito. Na realidade, não é trio perfeito porque são quatro peças e vem mais peças aí ainda para formar esse kit. Mas é o trio perfeito em função das três cores que tem as peças, né? Que são vermelho, branco e azul marinho. Então, gente, vou mostrar para vocês porque são lindas. Vem comigo. Aqui, ó. É a bolsa, é uma bolsa bem chique para estar usando aí no dia a dia, para trabalhar, para sair, para ir para academia, para quem trabalha qualquer profissão, ou até mesmo para quem faz uma faculdade, consegue levar notebook tranquilamente nessa peça. Vou abrir aqui para vocês verem, é uma peça bem linda. Ela tem um bolso divisória. Tem um bolso celular, caneta, batom. Aqui atrás ainda ela conta com um bolso escondido, né? Que é para antiladrão, que eu digo, para botar no celular. E ela tem esse sistema de fechamento aqui. Tipo, você quer carregar mais coisa, você vem aqui, abre aqui e ela vai ficar mais larga, né? Se você não quer carregar tanta coisa, vem aqui e fecha. Faz um pouquinho de força, né? Porque o botão é super pressão. Esse é para não estragar mesmo. E tá aqui a nossa bolsa. Essa é a bolsa casual, né? Que é aquela pro dia a dia ali para várias opções aí. Essa mochila ela pode tanto ser usada como bolsa, né? Aqui, ó. Pode estar carregando ela tranquilamente como uma bolsa, né? Transversal, né? Para quem não quer carregar nas costas. E ainda tem a opção aqui de carregar como mochila, né? Coloca aqui e tira as alças na hora que não quiser carregá-la como mochila. Bolso bem profundo aqui para tá botando celular e carteira na mochila, porque a mochila você sabe que as pessoas ficam nas costas. Então, qual é o risco de alguém abrir? Aqui ela tá com uma almofada dentro, que a gente coloca para ela não perder o formato. Foca na almofada. Foca o tamanho da almofada. Aqui, nem sabia que tava isso aqui, é coisa da Alessandra. Então ela é bem espaçosa, lá tem a opção de botar a garrafa, aqui para colocar o celular e aqui para botar o guarda-chuva ou outra garrafa. Então, ela é bem profunda, para ir pra academia ela é super boa, você vem aqui e joga tudo aqui dentro. Então essa é a mochila. E também, né, para compor esse kit. Então, essa mala é uma mala bem funcional, porque ela é simples, mas ao mesmo tempo ela é linda. Um bolso também anti-furto aqui, bem profundo. Aqui ela tem essa abertura total, aqui que você consegue ter uma visão geral da peça. Então, cheio de bolsos para estar colocando as coisas separadas, shampoo, creme, tudo que você quiser carregar na sua mala. E ela tem esse compartimento bem aberto aqui. Ela conta também com bolso escondido aqui, ó. Se vocês verem, tá aqui por dentro do zíper, ó. Então você enfia a mão aqui e consegue botar uma carteira, tudo aqui bem escondidinho, que ela fica embaixo da calcinha aqui. Tá? Então, dos dois lados ela tem esse bolso escondido aqui, que fica abaixo disso aqui. Então, é uma mala muito funcional, que também pode ser usada em várias, situações, tanto academia, uma viagem curta de fim de semana e tal, ou uma bagagem de mão mesmo. A carteira é essa peça linda, né? Que tem divisão para dinheiro, divisão para seis cartões aqui, zíper para bolso para colocar moeda aqui dentro. Ó. Aqui ela tem mais uma divisória de cartões e mais uma divisória para dinheiro, documento que você quiser. Então, esse é o kit trio perfeito. Quem tiver interesse nos projetos ou até mesmo nas peças prontas, entre em contato conosco pelo link abaixo aqui do vídeo. Que a gente responde vocês assim que possível. Através das nossas redes sociais. Então, meninas, esse foi o nosso kit trio perfeito. Espero que vocês tenham gostado. Quem tiver interesse no projeto
ou nas peças prontas, entre pelo link abaixo aqui. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativa o sininho aqui do lado de notificações, que sempre que tem vídeo novo ou apresentação de produtos novos, vocês ficam sabendo. Então, beijinho e até a próxima. Tchau, tchau.